Fala galera do site Vigilante QAP! Alô você! A arma do vigilante é uma grande responsabilidade. Muito se espera de um profissional que trabalha armado. As pessoas depositam a confiança delas em você e se sentem mais seguras. Mas e aí? Você está preparado para usar sua arma quando precisar? Então fique ligado, porque o Papo QAP já vai começar! Olá, meu nome é Edirlan Soares, sou fundador do canal Vigilante QAP, trabalho com segurança privada desde 2003, sou formado em gestão de segurança privada e pós-graduado em gestão de segurança pública. Quero de alguma forma contribuir com os profissionais de segurança privada no desempenho de suas funções. E se você ainda não é inscrito no nosso canal, eu te faço o convite, se inscreva aqui no nosso canal. Nosso canal tem muita informação sobre a área de segurança privada. Também temos um site e aqui embaixo está todas as nossas redes sociais. Então já dê o seu joinha aí, ajuda a compartilhar esse vídeo nas redes sociais para ajudar mais outros vigilantes. Antes de mais nada também, quero convidar você a conhecer a loja Vigilante QAP. Loja Vigilante QAP é uma loja feita exclusivamente para o vigilante. Tem tudo que você precisar da área de segurança privada. O endereço está aqui, ó, lojavigilanteqap.com.br. E deixo também aqui disponível a caixa postal do canal Vigilante QAP. Se você quiser mandar uma carta ou quiser divulgar algum produto, tá aqui a nossa caixa postal. Se me perguntassem hoje se o vigilante está preparado para usar uma arma de fogo, eu responderia que sim, com certeza. Fazemos curso preparatório para tal fim e fazemos reciclagem a cada 2 anos. As escolas de formação em qual passei realmente são muito boas e sempre levo algo novo de aprendizado quando eu passo por lá a cada 2 anos. Mas ainda sempre encontro alguém com esse discurso. Pulou dentro do meu posto, eu meto tiro mesmo. Caiu pra dentro do meu QTH, irmão. São 5 pra cima do sujeito e 1 pro alto. Tudo bem, o poder tá na sua mão, a arma tá contigo. Mas você já parou pra pensar nas consequências do seu tiro? Mesmo se você estiver certo, você não vai escapar de um processo, certo? Você não escapará de um encontro com o homem da capa preta. Atirou, matou o bandido, foi julgado e o juiz te inocentou. Arquivamento do processo e vida que segue, certo? Certo. Calma. Você disse que se pular no seu posto, você mete tiro. Meto mesmo. Então vamos lá. Como aprendemos no curso de formação de vigilante lá atrás, nós só somos inocentados do crime quando em legítima defesa. Artigo 25 do Código Penal, que diz assim: entende-se em legítima defesa quem, usando moderadamente dos meios necessários, repele injusta agressão, atual ou iminente, a direito seu ou de outrem. A legítima defesa ocorre quando o seu autor pratica um fato típico, ou seja, que está previsto em lei como crime, para repelir a injusta agressão de outrem a um bem jurídico seu ou de terceiro. E assim como no estado de necessidade, a legítima defesa pressupõe uma agressão atual ou iminente, prestes a ocorrer. Outro sim deve ser injusta, não cabendo invocá-la quando a agressão ao bem jurídico decorre de provocação do autor. De outro lado, a ação do autor, para que seja reconhecida como excludente de ilicitude, deve se dar com o emprego moderado dos meios necessários para repelir a agressão. O excesso do autor, aquilo que ultrapassar o necessário para a defesa do bem jurídico em ameaça, não será albergado pela legítima defesa e é passível de responsabilização na hipótese de haver dolo ou culpa. Se o sujeito pular, você atira mesmo, né? É. Então vamos para a exegese da lei. Vamos analisar. O cara pulou no seu posto. Você atirou para repelir a injusta agressão? Só o fato dele pular não significa que ele vai te agredir injustamente, não. Vai saber. Sim, ainda está cedo para saber. Digamos que você aborda ele e é um deficiente mental perdido. Então digamos que realmente ele é um ladrão, mas está desarmado. É, mas ele pode usar qualquer coisa para usar contra mim como arma, e aí? Sim, você está certo. É por isso que eu meto bala mesmo. Calma. É por isso que deve ser feito o uso progressivo da força. Primeiro de tudo é a sua presença. Só o fato dele te ver, ele pode sair correndo e o máximo que você vai ter que fazer é colocar no livro de ocorrência e avisar a sua empresa. Segundo passo do uso progressivo da força, verbalização. Você pode usar aquela frase famosa, parado aí, e ele pode correr ou simplesmente pode prontamente se deitar no chão. Se ele fugir, livro de ocorrência e informa a empresa. Se ele parou, deita ele no chão, liga para a polícia e avisa o seu supervisor. O cara vai ser preso e você não vai responder a processo nenhum. E o contrário, se você tivesse atirado como você falou e ele tivesse desarmado,
você ia responder processo, ia ser condenado e nunca mais ia poder trabalhar como vigilante. Se alguém pular no seu posto, você ainda assim vai atirar? É, irmão, mas se tiver com um facão na mão, é 5 pra cima dele e 1 pro alto. E nem vem que você disse que no artigo 25 eu posso repelir a injusta agressão. Calma. Só o fato dele estar armado não nos permite atirar. E não reclama comigo, não. Tem que seguir o uso progressivo da força. Manda ele parar e colocar as mãos pra cima. E se ele não parar e vier pra cima de mim com o facão? Aí você atira nele. Agora você tá falando a minha língua. Então aí sim, são 5 pra cima dele e 1 pro alto. Calma. O artigo 25 do Código Penal diz uso moderado da força, sem excesso. Se você se exceder, aí você se complica. Olha como é que tá escrito. O excesso do autor, aquilo que ultrapassar o necessário para a defesa do bem jurídico em ameaça, não será albergado pela legítima defesa e é passível de responsabilização na hipótese de haver dolo ou culpa. Pô, mas é complicado, hein? Sim, bastante. Nunca se esqueça, o corpo fala. Se você exceder, a perícia vai descobrir e você será condenado. Rapaz, esse negócio de atirar é complicado, hein? Sim. Quer dizer, não. Sim e não. Por isso a importância da reciclagem. E é muito importante também que o vigilante esteja sempre buscando informação, buscando saber de tudo que está acontecendo na sua área. O vigilante tem que estar sempre muito bem informado. Para quando você precisar usar a sua arma, a adrenalina subir, daquela visão de túnel onde você não vê mais nada à sua frente, só aquilo que está acontecendo, que está atiçando a sua adrenalina, você saber muito bem o que fazer com a sua arma. Dentro desse mesmo tema, eu quero responder a pergunta de um inscrito do nosso canal. O nome dele é Salvatore Ward. A pergunta dele é a seguinte: estou no meu posto de trabalho, estou armado, vem 5 pessoas para cima de mim querendo me agredir. Posso atirar? Nessa situação, primeira coisa, uso progressivo da força. Verbalizei com eles, mandei parar. Eles não pararam. Partiram para cima de mim. A minha vida está em risco. Tirei a arma, eles viram que eu estou armado. Não pararam? Agora, se você não atirar, eu atiro em você, cara. Atiro com certeza. E dou quantos tiros forem necessários para parar a injusta agressão. Se eu der um tiro no primeiro e parar, parou por aí. Agora, se continuar, vamos continuar até parar. Obrigado, Salvatore Ward, pela sua participação. Se você tem alguma pergunta, não deixe de deixar aqui nos comentários. Eu sempre estou vasculhando ali para mim ter ideias de novos temas para colocar aqui no nosso canal. Não deixe de se inscrever no nosso canal. É muito importante também que você dê o seu joinha. Compartilhe esse vídeo nas redes sociais. Copie o link, joga lá no seu Facebook. Lembrando que essa pistola que vocês viram aí no vídeo é de Airsoft. Está disponível para compra na loja Vigilante QAP. E é isso aí, rapaziada. Espero ter contribuído de alguma forma com esse vídeo aí. Se você gostou, compartilhe. Eu vou ficando por aqui. A você eu deixo um forte abraço. Fui! Vigilante QAP. Aproveita e se inscreva aqui, ó. Só clicar aqui nesse botão, você já vai estar inscrito. Vai ali, ó, deixa o seu joinha. Separei 2 vídeos aqui para você poder assistir. Beleza? Até a próxima!